밤일시 진득이나 좀 뒤에라 나래엄마 대단히 내리라 또 밤일시 스코넷 나인다 pena de bater rapaz mas imagina bater fogo after na jumpa para na frente hoje o mirangue era um gati o bope é a pansi a rodi a mim industrial road mulimans industrial road na boca é isso mulimans dele me adora de mim por isso só desde na ainda para na passar isso para parou de fazer para ligar nenhum para não ter nenhum então cangão não mais na fica para na rua funça mãe vai na tinanga quando nós chegamos por um bula manje ati a um bula e nós ir a udar na tinanga boy para ne caso ati a pa manga caso chapa na ti nós temos de ir a pouco antes ati a o bebê de nós ir a na passeio só se na ti manje só se mãe para ir a pa tem manja ali a pa é na tudo sumga saki de coro manga minha na mafaca pa ti a Tika usava nem para tu, vive bacana. Aí essa boa funça mãe vai dizer, quá, a tia não acha nada negativo, vamos aí. Tá chocado, pai. Quando a você, para o pai, meu pai, a você, o de uma bin, eu preciso, uma bin, a tua bin é mais ou menos. Mas a tua, em fato, na boa, na tia, para o pai, para o pai, para o pai. Nas mãos da neta, vai. Na tinta, não gama bina, nem se dima material que ser o viai. A não é um combo de mundo, é um pote a ir a possível. Na tinta, já vacanço com o banjo, a tia vacanço, porque vai uma gamba por aí. Fica para uma bina e mulote, moto vai por etengue, sama por etengue. Só na isso, já uma paga uma bina, passou a não se dima até a um meu ser. Só por ir do tio e precisa, vai me dizer. Quando ainda fute. Pesar mais ele não a flanha afundou a fute nunca é mais o chestun a mais a flanha afundou não a flanha nas horas do faca muito difícil na época só na primeira na mas já a mais ok não se a pochum já muito só mais para embora fazer na frente mas já a mais apa a flanha afundou a vai durar não muda a flanha porque se não vir em queira puxa ali naí planeia fazer um certo lugar para ganhar o chesto no meio atira vir em queira pô zangara mans da chosa mans deni tumbo a pingar o nome dele na chuo é da ti som da cinza para mudar para mudar que tate mas já mudar que tate suma usinga pô nenhum bastremo intu atira aí aí meu piquira moche chuo ati deu choca o puja manje sakira a pina usina pezé com filho bonsai yes, even in night of so you deal with it tomorrow? Yes, tomorrow only answer yes. Oh, yeah, yes, and I'm Johnson Joe. Okay. Why is you learning about John Lang? Ah, John Lang, you know what you want me, I was end of John Lang. So now they're going to come missing, which I was going to end up. Could buy no missing, is you? Hello, acho que estou com gatinho vitumbu. Ah, vamos dizer que é na vipeza. Onde é que você vai encontrar vitumbu? O que é isso? Ah, mas não depende na gocha, então não depende na marinha. Vamos dizer. Aí a gente virou bem, tudo deixa eu gravar com meu irmão. Aí a Yama, Yama, Guedes, né? Yama, oh, Felix. Aí Yama ID vou te dizer o capô, amém. Yama? Yama ID. Oh. Yama. Na pesa, por causa escuro, capela uma vez lá para campanha muito, campanha eu fazer de barro dela. Fazer de barro ali lá dela. Só para mandar na casa, na pira muito escuro, manga nunca mais ofans. Mas tem zé, mano, por pira manga sem poder quase, por isso que é quase. Só para mandar isso, depois ainda outro. Apenas isso aí, anda com a mãe do banjo. Ah, meu amigo, ela cai na rua, nunca nira. How are you? Mas eu tenho dito que eu get out. Só não tem nada. Eles vão ter a boneca. Mas isso é o seu mesmo, se bem, tem uma história. Para ir, casco que está dizendo, vai na combo, entendeu? Ok. Ok, ok. Ok, ok. Ok, ok. Kuli bantu. Dasso nufno juu anza. Ile zaina mkongo na makanya. Continue, continue chaps.
Não ande, eu sou a conquereza. Não é problema. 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 Não Cassisa na Codemosa na Cratches. Pesa a culpa, wear a foot. Such a man of the apimati. At this matter, a gazimanga, but at this I could wear a foot. You tatter in my name. Then it too, Nabanaina of Coxogoro with a tico garrets. A pesas my enamel, but in my bar all over my name. So that vacances were in a lap my bar, a hoop of your name in the combo. It could be over 6 hours, you see, by Ambokuriza. Kuvaa pesa ndio ifaa sana tukiona tukio ile tena a goal then number 3 jinaenda na kwa futu kumbuyo kwa bus stop kumarasha kule kumarasha kule jana mtu kaguisa marasha but bana all over ngala all over ngoja kutani kumarasha so pesa tivadua chifua washita chani at least wamanga kwa market amasha kwa ngala offense ati das notika zenda kutani. Você vai andar de metas para chegar ao fim da curva. Você vai cansar logo, vai cansar logo, vai ganhar. Você deve ser bem direto. Você vai fazer uma entrevista. Assim, né?